Atualmente, regei mais por padrões económicos que por padrões de qualidade de vida, já que relaciona-se a qualidade de vida antes a economia. Por isso, eu creio que o meio ambiente também se deve fomentar, já que preservando o meio ambiente pode incluir também a qualidade de vida no futuro, já que isso é o que nos quedará e é o que sempre estará em nós altos, não só no meio económico, sino também o que faz referência no nosso entorno.